mais nada em troca. Pense bem, hoje é um dia especial. Eu sei, não é sempre que a gente encontra alguém que faça bem, que nos leve desse temporal. O amor é amar tudo do que todos até a dor se vai. Quando olhar é natural. Sonhei que as pessoas eram boas em mundo de amor. E acordei nesse mundo marginal. Quando olhar é natural.